Ofélia, a ovelha. Bebendo no riacho, Ofélia, a ovelha, parou para olhar seu reflexo. E naquela exata manhã, naquele exato momento em que a água passava límpida, sem nenhuma folha ou peixinho a tirar-lhe a transparência, Ofélia não gostou do que viu. Uma ovelha muito sem graça, isso é que era, pensou. O pelo meio encardido, de cachos emaranhados, as orelhas tombando estabanadas, sem fidalguia. Igual a todas as ovelhas, e talvez até mais feia do que algumas, pensou ainda. E muito diferente das ovelhinhas de presépio, sempre penteadas e limpinhas. Ofélia só não chorou porque o pranto não é da natureza das ovelhas, mas sentiu uma coceira no focinho e um aperto no coração. Não era, porém, de se entregar à tristeza. Imediatamente decidiu que, não gostando do seu aspecto, o melhor era trocá-lo o mais rápido possível. O problema era como fazer isso. Teria ido ao cabeleireiro para um shampoo e um corte mais jeitoso se apenas soubesse de cabeleireiros ou se existisse algo parecido no redil. Mas não existia. E Ofélia pensou que, se solução havia, ela a encontraria no mercado da aldeia do vale, onde tudo acontecia. Assim foi que aquela ovelha, igual a todas as outras ovelhas, mas mais decidida do que as outras, veio descendo pelos estreitos caminhos dos montes. Pela primeira vez não tinha pastor que a conduzisse, nem cão que a protegesse. E escorregando com seus pequenos cascos sobre as pedras, emaranhando ainda mais o pelo nos espinheiros, combatia o medo do inesperado com a alegria de estar solta no mundo, inventando seu destino. Durante dias afastou-se das nuvens que nos altos pastos pareciam tão próximas. Afinal, sentiu o caminho fazer-se plano e ouviu, trazida pelo vento, a música de pífaros e tamborins. A aldeia estava perto, e a festa do mercado ia no auge. Sem que Ofélia soubesse, era domingo. Em breve chegou às primeiras casas. Dali, esgueirando-se pelas goelas e guiando-se pela música, acabou dando na Praça Grande. Barracas, barraquinhas, a lona de um circo, um tablado de danças, carroças, burros, cavalos, porcos e galinhas. Tudo parecia alegre e barulhento. Os homens gritavam apregoando mercadorias, as mulheres andavam de um lado para o outro carregando cestas, vendendo comidas. As crianças brincavam, os jovens dançavam. Ria-se, torcia-se, as bocas se escancaravam para gritar, comer e cantar. Em meio a tanta festa, ninguém se ocupava de Ofélia. Ninguém soube quando ela achou o que mais queria. Ninguém ouviu o coraçãozinho dela bater mais forte diante da linda pele de raposa empilhada no canto de uma barraca, junto com outras peles. E, sobretudo, ninguém percebeu quando ela a roubou, carregando-a na boca, sorrateira, e com ela fugiu correndo pelo campo. Só bem longe, ao abrigo de um barranco, Ofélia parou ofegante. Depois, cheia de determinação e paciência, começou a cortar o próprio pelo com os dentes, como se pastasse. Cortou fio por fio, até ficar pelada e branca, para meter-se trêmula de frio debaixo da pele da raposa. Sim, esta nova aparência caía-lhe muito melhor, pensou cheia de prazer. O pelo liso, brilhante, dava-lhe outra elegância.
A grande cauda farta completava sua silhueta. E a cor, aquele tom vivo, avermelhado, quase de chama, que tão distante estava do branco encardido da sua antiga vestimenta. Agora, pensou ainda, não era mais uma ovelha sem graça, igual a tantas ovelhas sem graça. Era a mais linda das ovelhas e diferente de todas. Assim pensando, encaminhou-se em busca de um riacho ou lago onde pudesse admirar melhor sua beleza. Atravessou o campo, passou por uma beira de floresta. Já estava no descampado, trotando para um espelho d'água, quando em algum lugar soou uma trompa. Um súbito latir de cães encheu o ar. Mas tão entretida vinha ela com seus próprios encantos que nem virou a cabeça para ver do que se tratava. Essa distração quase custou-lhe a vida, pois a trompa dera início à caça da raposa, e em poucos minutos a matilha de cães estava no seu encalço, enquanto ao longe cavaleiros trajados de vermelho se aproximavam de forma assustadora. Nunca Ofélia correra tanto. Quem a visse desabalada pela campina, embreando-se na floresta, saltando troncos e fossos, certamente a confundiria com uma raposa de verdade. E talvez estivesse mesmo adquirindo o espírito da sua roupagem, porque, como só o faria uma raposa de verdade, conseguiu escapar dos caçadores. Aos poucos, refeita do susto, tentando recuperar o ar que parecia ter ficado todo pelo caminho, percebeu que vinha chegando a noite. Era preciso encontrar um abrigo. E andando bem devagarinho sobre suas patas cansadas, viu afinal uma casa, ao lado dela um estábulo e um galinheiro. Que belo lugar para dormir, pensou Ofélia num suspiro de contentamento. Mas bastou empurrar a porta do galinheiro com o focinho para que as galinhas começassem a cacarejar, uma janela da casa se abrisse e o dono, apontando a espingarda, gritasse em meio a uma espécie de trovão: "Então era você que andava roubando minhas galinhas!" A pobre Ofélia deu um pulo. Foi a conta para escapar do tiro. Com os olhos ainda cheios daquele clarão e os ouvidos zumbindo com o estrondo, fugiu desabalada, sem perceber que metade da sua linda cauda tinha ficado para trás, esfrangalhada pela explosão. Acalmou-se quando estava lá longe, e entre troncos e arbustos vagou pela floresta já escura, sem saber ao certo aonde ir, onde encontrar pousada para a noite. No dorso, a pele da raposa, úmida de sereno, parecia fazer-se pesada. Foi por puro acaso, esquivando-se de uma árvore caída, que quase caiu dentro de uma toca. A pata resvalou, ela perdeu o equilíbrio. Mais rápida, aproveitando o acontecido, meteu-se pelo buraco adentro e começou a acomodar-se. Que alívio! Pensou, sentindo um cheiro quente, vagamente familiar. Agora já tinha onde dormir. Mas não era alívio que a esperava, e sim um rosnado baixo e feroz de animal que, no escuro, arreganha os dentes e defende a sua casa. Só depois de fugir outra vez e de outra vez embrenhar-se na noite, Ofélia compreendeu que havia entrado numa toca de raposa e que não fora aceita. Longe, ao desabrigo, à lua alta, Ofélia enrodilhou-se afinal para dormir, como sempre haviam feito as da sua espécie. Debaixo da pele fulva, ainda pensou que essa nova beleza estava lhe dando muito
muito trabalho. Depois, aquecida pelo seu próprio bafo, adormeceu. Quando, na manhã seguinte, aproximou-se de um regato, não foi para se ver, mas porque estava com sede. A beleza não lhe parecia mais tão importante. Assim mesmo se viu. A pele de raposa, meio atravessada, já não era tão brilhante. Perdera a cauda, deu-se conta. Arrastada nas correrias, ganhara um rasgão do lado, estava suja e despenteada, quase como um pelo de ovelha, pensou Ofélia. Bastou pensar em pelo de ovelha para sentir uma repentina ternura. A lembrança do rebanho, do redil e até mesmo do pastor subiu-lhe à boca, e ela pôs-se a ruminar recordações, remoendo seus carinhos entre a língua áspera e o céu da boca. Talvez fosse vontade de voltar, mas voltar parecia difícil. De que forma apresentar-se se, como raposa, não podia chegar, e como ovelha estava tão nua? Ruminando e caminhando, Ofélia seguiu pelo íngreme caminho dos montes. Ia subindo lentamente, sem pretender buscar o redil, apenas seguindo o rumo que lhe era mais familiar. E nesse rumo, notou que ao vê-la as pássaras protegiam os ovos nos ninhos e as coelhas recolhiam seus filhotes. Bastava sua presença para que uma espécie de alarme percorresse o mato e os bichinhos fugissem para se esconder. Tem medo de mim, pensou Ofélia. Logo ela, tão meiga e gentil, e tudo por causa de uma pele. Pois não era a ovelha que temiam, mas a raposa em que havia se transformado. Sem nem dar-se o trabalho de jogá-la fora, Ofélia deixou escorregar para o chão o manto vermelho que lhe parecera mais bonito que tudo. Foi, portanto, despida que, ao chegar mais perto das nuvens, ouviu um latido amigo, uma voz sua conhecida, o bater de um cencerro. E virando a curva do caminho, deu de cara com o pastor que, longe do redil, descia com suas ovelhas para as pastagens de verão. Morta de vergonha, trêmula na sua nudez, Ofélia baixou a cabeça querendo sumir. Mas de repente viu que as outras ovelhas a olhavam sem surpresa e percebeu que não tinha motivo nenhum para envergonhar-se. Como ela, as outras também estavam brancas, peladas e trêmulas, pois na sua ausência acabara o inverno e todas haviam sido tosquiadas. Já o cão pulava latindo ao redor de Ofélia para reconduzi-la ao rebanho. Vendo-a, o pastor não se perguntou quem a havia tosquiado, mas se alegrou pensando: que bom que esta ovelha que estava perdida voltou. Ele não podia saber, como sabia Ofélia, que aquela ovelha não era a mesma que havia partido. Continuava talvez um pouquinho sem graça, um pouquinho sujinha como todas as outras, mas tinha andado sozinha pelo mundo. E agora, embora ovelha entre ovelhas, era única, diferente de todas as outras. Vitória, Vitória, é tão bom mudar de pele e viver uma vida diferente. Ofélia quis tanto mudar, mas aprendeu que é muito gostoso o calorzinho do lar. E acabou-se a história. Essa história está neste livro aqui, Ofélia, a Ovelha, da ítalo-brasileira Marina Colasanti. Este vídeo é uma homenagem a Marina Colasanti, para mim, a maior de todos os escritores e de todas as escritoras do Brasil.
Conheçam sua obra. Vocês também vão se apaixonar. Tchau!